geladeira do FH fazendo barulho na trepidação. Parece que ela fica meio solta, parece que tem um bicho querendo sair daí de dentro. E eu vou te ensinar um jeito fácil de você resolver isso aqui, ó. Muito simples de fazer. Você vai usar apenas uma borrachinha, uma liguinha normal das pequenas. Você vai abrir aqui a geladeira, puxar um pouquinho pra frente, ó. Passou por baixo aqui, ó. Passou por baixo. Fez a trava aqui, ó. Aí aqui, ó, você coloca o gancho aqui atrás. Se você só colocar o gancho aqui na frente, ele vai ficar enroscando aqui, ó. Então você só coloca o gancho aqui atrás, ó, pra ele não ficar enroscando. Ou tira o ganchinho, amarra a cordinha aqui. Fica a seu critério. Mas é isso aí, ó. Se você quiser dar uma fechadinha aqui no gancho com o alicate, ele tem que ficar mais ou menos aí nessa posição, escondido aqui por trás, ó. E é isso, ó. E aí quando você fecha, ó, a cordinha estica e a geladeira fica firme, não balança. Gostou, não?